Lembrei. Ao batalhar, coloque o estádio no chão e mantenha uma distância adequada do estádio. Olha quem chegou hoje. O Sting Unicorn 560 GP. Olha ele aí. É um bem do tipo equilíbrio. E tem novas peças, então vamos olhar uma por uma. Beleza, aqui estão elas. Com qual peça a gente começa? Ah, vamos começar com essa, a engrenagem. Beleza, vamos com a engrenagem. É uma 560. Como é 60, ela mantém o bem baixo. E eu não vou te enganar não, essas 5 lâminas são grossas, o que aumenta a força centrífuga e ajuda a girar por muito mais tempo. Essa cor é muito bonita. É a cor de um Sting Unicorn. Verde esmeralda e um pouco de branco quase translúcido. Boa combinação. E agora, vamos falar da ponta GP. Dando uma olhada nela, você consegue ver a ponta. Na parte plana, tem uma pequena saliência. Já tem uma ponta P, e dependendo de como você lança, o movimento muda. Não é incrível? Maneiro demais. Isso aí permanece igual. Se você lançar no centro, ele vai se mover defensivamente, e a ponta vai tocar o estádio para realizar um movimento defensivo. Mas se você jogar em direção à borda do estádio, o lado plano atinge a superfície, tornando um pouco mais agressivo. Ele segue tendo a capacidade de alternar entre movimentos selvagens e agressivos ao redor do estádio, dependendo de como você o controla. Além disso, essa ponta tem engrenagens que se estendem até a ponta, facilitando a aderência ao estádio e tornando mais propensa a se prender ao trilho Accelerator, o que permite movimentos mais agressivos. É uma ponta que melhora esses movimentos agressivos. Legal, legal, mas vamos falar logo da lâmina. Essa é a Sting Unicorn. É uma lâmina do tipo equilíbrio. Saquei, Sting significa perfurar. É isso que significa, é como um chifre ou uma crina de unicórnio. Isso é representado por essas duas grandes lâminas. Foi assim que ele foi projetado. Legal. Essas lâminas, elas estão separadas de cada lado, mas parecem ter umas formas completamente diferentes. É isso mesmo? Boa observação! Sim, essa é a maior característica da lâmina. Primeiro, desse lado, ela se assemelha ao chifre do unicórnio, com um design afiado, serrilhado e uma borda irregular. É moldada assim para ser uma lâmina do tipo ataque. Ah, então a parte serrilhada ataca o oponente dando um chega pra lá. Já do outro lado, o design suave se assemelha a uma crina. Essa parte também é muito lisa e elegante, e serve como uma lâmina defensiva. Esse é seu papel. Esse lado desvia o oponente e continua girando. Então ele tem dois tipos de lâmina. Sim, exatamente. Então dá pra dizer que essa lâmina tem dois tipos ao mesmo tempo? Sim, é um tipo de uso duplo. Uau, eu quero realmente usar ele. E juntando tudo isso, você tem o Sting Unicorn 560 GP. Ele combina duas capacidades, aproveitando tanto a lâmina quanto a ponta, tornando ele versátil o suficiente para lidar com qualquer oponente bem do tipo equilíbrio. Beleza, vamos direto para a batalha. Vamos lá! Vai ser uma batalha de uma rodada. Ok, para essa batalha eu vou usar o Sword Ren. E eu vou de Sting Unicorn, vou mostrar seu ataque e sua defesa. 3, 2, 1, let it rip! Beleza, o Sting Unicorn foi lançado. Ele tá correndo soltinho, usando a ponta GP para permanecer no meio e usando a lâmina de defesa para desviar. E venceu uma vitória por sobrevivente! Ah, qual é? Deixa eu tentar mais uma vezinha, vai. Agora eu vou com o Helm Knight. Fechado, vamos nessa. Eu aceito o seu desafio. 3, 2, 1, let it rip! Vamos nessa! Sting Unicorn, lá vai ele! Tá absorvendo o impacto e defendendo. Tá se esquivando e desviando como deveria. E agora, uma vitória por nocaute! Beyblade!